Essa pegada vai para você, seu Visiomar. Essa é a 22ª da Showman. Porra, agora ela não bate mais. Chamazinho. Por quê? Olha como o Showman tá com ela aí no bico. 2 de março de 2024, GPN. Trilha. Trilha. 2 de março de 2024, GPN, trilha. 22ª da Showman.